Bom dia, gente. Hoje, dia 19 de setembro de 2022, está começando mais um programa Pelicano no Deserto. Hoje eu estou gravando porque eu queria ouvir a musiquinha. A musiquinha que eu gosto aqui de ouvir, faz um bem, meus cachorros latindo. Gosto dessa. Faz um bem. E hoje a gente vai tratar de uma coisa que eu escrevi aqui, que é muito, muito importante. É sobre a beleza interior. Essa iluminação não está muito boa hoje, não. Mais pra cá. Deixa eu falar um pouco sobre beleza interior. E a gente tentar, né, ao máximo fazer com que a gente alcance mais o interno, né, a parte espiritual, a parte de residir a alma e esquecer um pouco, deixar um pouco, né, os dois tem que estar equilibrado, né, mas às vezes a gente tende muito mais ao externo do que ao interno. Então vamos lá. O que confere a beleza à garrafa é a pureza da sua forma e a qualidade do seu vidro. Mas antes de tudo, é observar o grau de luminosidade que ela é capaz de refletir. Podemos aplicar esse contexto ao ser humano? A gente vê uma garrafa, né? Ela tem muitas garrafas antigas, né? Elas têm uma coisa. Eu lembro da garrafa da Dini Eugênio, uma garrafa linda, né? Toda bonita, e por dentro dela o interno é aquela coisa maravilhosa. Então a gente traz essa coisa do interno, né? Às vezes uma simples conotação. E a parte interna ela faz um bem a todos, né? A gente tem noção disso. Toda vez que você vai comprar, né, alguma coisa, você olha o rótulo, olha o externo, tu acha lindo, maravilhoso, e às vezes o interno não é aquela coisa. Então, essa coisa do rótulo, externo, aquela coisa bem maquiada, às vezes engana um pouco a gente. Então, a gente tem que estar muito atento a isso. Um adágio muito importante sobre a beleza diz assim: se você quer ser belo, detenha-se por um minuto diante do seu espelho, 5 diante de sua alma e 15 diante do seu Deus, do Deus que você acredita, respeitando todas as vertentes religiosas. Então é isso, você estipular um tempo para que você, né, comungue com o Criador, comungue com sua alma e, por fim, com o seu externo. Há várias filosofias aí que mostram esse contexto, né, da parte interna, e a gente tem pouco explorado isso. E agora a gente, depois de passados esses 2 séculos, né, de desenvolvimento industrial e muita coisa tecnológica, a gente percebe que o ser humano ficou um tanto material, materialista, e perdeu um pouco da sua essência. E a gente tem que retornar a isso. Então, essas mudanças que acontecem de acordo com ciclos, né, a humanidade no geral, no planeta, a gente tem que aprender a perceber, porque envolve o nosso interno. Então vamos lá. Estamos realmente pagando tributo à beleza divina, que é nosso objetivo prioritário? Como está a sua beleza interior, o seu santuário interno?
onde sua alma comunga com o Criador. Já se perguntou isso? Como é que está você internamente com sua comungação, sua união, seu estado crístico, os seus chakras, enfim, né? São várias conotações para poder você ter esse 15 minutos, né, com o Criador, que é a parte interna, a ligação, e mais aí os 5 minutos com sua alma, com a alma universal, que é a beleza, né, criadora. Que a gente tem que conotar o seguinte: o Criador, né, Deus, ele emanou os espíritos para criar a matéria. Então, Demiurgo, né, juntamente com a alma universal, que a gente chama de Sofia, sabedoria, concluíram o trabalho. E aí você vê na representação entre os planetas, né, Saturno, todos eles, até chegar Lua e Terra. Então você tem aí uma conotação simplificada que eu estou fazendo aqui nesse momento sobre a criação e a representatividade dessa criação macrocósmica no nosso microcosmo. Então isso é muito importante a gente perceber isso. Esconder sua luz interior, sua beleza interna, porque aumentou a quantidade de minutos na estética corporal, dando mais importância e privando sua alma de irradiar sua beleza interior com um magnetismo que nada e ninguém pode alterar ou diminuir, é perder a oportunidade de desvelar nossa espiritualidade e de libertar plenamente as virtudes escondidas de nossa alma. O que torna belo o indivíduo é o conhecimento de si mesmo, o conhecimento que nos eleva até as estrelas mais longínquas, para lhe presentear com a ciência divina. Priorizar em seus minutos diante do espelho é imitar a beleza de intenção e de ação que animou o Mestre Jesus ao longo de sua jornada na Terra em um corpo finito. Então, hoje, essa é a reflexão. A gente tem aí um tempo hábil para poder melhorar o nosso interno, fazer com que nossa alma, né, se revele, se coloque aí, né, a sua radiação, a sua beleza interna, não só o rótulo, mas em si a sua funcionalidade e a sua conexão com o Criador, refletindo, né, aquilo que Deus quer, né, a beleza. Nós somos canal, né? Nós estamos aqui, somos canais, e a cada momento que você desenvolve o seu interno, a canalização, né, daquilo que é belo, né, que está na criação, que é o plano superior, né, o que é em cima é como o que está embaixo, você consegue refletir ele, né, aos poucos, trabalhando, né, incessantemente, né, e assim, a todo momento, como um hábito, como o dia a dia, né, do que você acorda, quando você dorme, quando você almoça. Então, esses hábitos, você também transformar esse hábito, de essa conexão com o Criador, e aí refletir essa beleza interna. Era isso. Uma ótima segunda-feira aí, muita paz, muita harmonia, muita sabedoria. O sol tá aí de novo, mais uma vez. Vamos melhorar. Tá chegando aí, né, o dia 22 de setembro, equinócio, dia primavera, florescimento. Se a gente trabalhou, né, da primavera anterior, do ano passado, até essa primavera, fazendo, né, um cuidado com o seu interno, plantando aquilo que se deve ser plantado,
e transmitindo aquilo que deve ser transmitido, né? Paz, harmonia, comunhão cósmica, automaticamente agora aí, próximo equinócio, você vai ter aí um florescimento maravilhoso, tá bom? Um ótimo dia a todos, que a paz, a harmonia estejam para todos. Bom dia.